Me cura, anjo, me cura, caralho. Me cura, desgraçada. Me cura, não. Ai, corre, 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 me cura, me cura. Ela não tá nem aí pra mim, né? Me cura. Ai, cara, que delícia. Fantastic. Fala pessoal, beleza? Eirin aqui, estou jogando agora Neverwinter, que é um jogo que me fascinou. Mano, esse jogo é muito foda. Sério, esse jogo é muito foda. Aconselho que vocês joguem, é de graça, isso é um dos pontos, né, cruciais. Bom, eu não vou ficar falando sobre o jogo, como é que é o começo, porque tem um monte de vídeo sobre isso. Então, eu vou entrar numa... Ai, medo dessa sombra, graça. Vamos entrar em uma, numa dungeon, né? Numa estância, que é da minha quest. Vamos lá. Que a gente já faz o que tem que fazer. Pô, desgraça. Ai, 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 ai. Nossa, que épico, mano, olha. Oh, será que vai cair? Não vai, né? Porque tem um caminho ali, né? Rachando o bico a caveira do demônio aqui. Essa mulherzinha é a anjo que me cura. Né, eu que pus o nome anjo, porque eu tenho problemas mentais, mas você pode pôr o nome que você quiser. Ó, que da hora, mano. Boa desgraça. Vem em mim. No! Satanás! Caraca! Esse aqui é mais fortinho, ele vai dar mais trabalho. Então eu vou matar os cupidinhos dele, depois eu... Fica mais fácil aqui pra matar. Não, isso aqui é errado. Eles não podiam ter batido em mim ali enquanto eu vacilei. Ele chamou reforços. Bicho do inferno. Assim, vamos dizer assim, não tá difícil, né, aqui o primeiro. Legal do arqueiro que é uma classe nova, né. Talvez seja por isso que eu esteja jogando de arqueiro. E o vizinho começou a dar umas marteladas muito loucas. E acho que vocês não vão estar ouvindo, mas se tiver... Inventário full, agora não. Opa, achei que eu tava quarto. Dá crítico, dá crítico, dá crítico. Aê. Crítico é uma boa. E legal do arqueiro que eu apertando o tab aqui eu posso trocar pra minhas duas espadas, então fica bem legal. Dá pra fazer bastante coisa. Vocês viram que a minha mulher ficou lá fora, né? Mas beleza, o inventário tá fluindo. Bom, eu vou acelerar aqui pra não, vocês não ficar vendo tudo, né, que eu vou fazer. Got an angel, she doesn't wear any wings, she wears a heart that can melt my own, she wears a smile that can make me wanna sing, she gives me presents, with her presence alone. Gives me everything I could wish for. She gives me kisses on the lips just for coming home. She can make angels. I've seen it with my own eyes. You've
gotta be careful when you've got good love, 'cause them angels will just keep on multiplying.